Maravilha, pessoal, e sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Nesse vídeo nós vamos fazer a inclusão do som no nosso jogo. Vamos começar por fazer a classe, que vai controlar todos os efeitos sonoros, todos os sons, e vamos implementar o som no módulo ship.py primeiro, que é a nossa nave. Quando ela dispara, quando ela explode e quando ela se movimenta, ou seja, quando existe propulsão da nave, quando a gente propulsiona a nave e acelera a nave, tá? Eu estou usando esse headphone, justamente para poder fazer aqui as gravações de forma adequada no meu computador. Então, vamos lá. Bom, primeira coisa é a gente criar um novo módulo chamado sound.py, onde nós vamos carregar todos os efeitos sonoros que nós temos para o nosso jogo, tá? Então tá aqui. Bom, uma coisa que a gente precisa fazer, e vamos fazer agora aqui, é fazer o download dos sons, tá? Então se você vier aqui no github.com, pesquisar aqui por Blasteroids Py, Camargo Advanced Blasteroids Py. Aí você vem aqui e seleciona a branch Video Class 25, que é essa classe que nós estamos, e vem aqui no Resources, que são recursos. Vocês vão encontrar esses arquivos aqui, tá? .wave. A gente vai usar esses caras aqui. Então vamos ter que fazer o download deles um por um. A gente clica no arquivo, seleciona Download e aí Save to File. Save File, tá? Vamos salvar então aqui o primeiro, aí a gente volta, vamos pegar o segundo. Pronto, salvamos todos os arquivos, aí a gente vem aqui nas pastas, downloads, vamos renomear tirando. Caso o seu tenha gerado esse has, você tira, tá? Se não, já está correto. Pronto, tiramos. Eu vou copiar esses caras, vou dar um cut e vamos lá na pasta do nosso projeto, lá no Resources, e a gente vai colar aqui, tá? Pronto, feito isso, se você vier aqui, todos esses arquivos estão aqui, são os .waves, aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6 arquivos que representam efeitos sonoros no nosso jogo. A gente vai ver um por um, 3 deles nós vamos ver nessa aula e na próxima os outros, nas próximas aulas. Mas antes, vamos fazer o seguinte, a gente vai usar uma classe chamada sound.py, que é essa aqui, que carrega esses recursos, esses arquivos para a memória, mas ele só carrega uma vez na memória. Porque eu não quero que toda vez que eu emito um som, ou seja necessário renderizar o som, que a gente carregue de novo do disco, porque leva um tempo para carregar o arquivo do disco. Então a gente carrega uma única vez, deixa em memória. Para isso, existe um padrão de desenho de software, um design pattern, que chama singleton. Tá? Que ele faz o quê? Quando você você cria um objeto dessa classe, ele primeiro checa se essa classe já tem uma instância criada e, se tiver, reutiliza essa instância. Caso contrário, cria uma nova. Então, só da primeira vez uma instância vai ser criada e as próximas vezes ele vai usar a mesma instância que já está criada. E no momento em que a gente criar a instância, a gente já carrega os arquivos de som. Dessa forma, a gente faz a carga uma única vez no jogo e esse objeto, essa instância dessa classe, ela vai ser compartilhada todas as vezes em que a gente precisar utilizar essa classe, tá bom? Então vamos ver como faz isso. A gente vai usar o OS, porque de novo a gente vai ter que importar arquivos do disco, a gente tem que fazer aquele esquema de montar o caminho, tanto em Windows, Linux e tal, botar barra para direita e esquerda. A gente vai usar uma função do Operating System dessa biblioteca que chama OS Path Join, que faz esse trabalho pra gente, e a gente vai usar também a biblioteca Pygame, tá? Vamos criar aqui a classe som, tá?
E aí a gente vai colocar dois atributos de classe. Tá? Você está vendo que eu não estou dentro de um método aqui. Eu criei a classe e já estou criando atributos. O atributo criado nesse nível é da classe. Ele existe independente do número de instâncias, ou seja, ele é compartilhado entre as instâncias desse objeto. Claro que a gente vai ter uma só, mas a gente vai criar esses atributos nesse nível aqui. Que é a instância dele, que no início não tem nenhuma instância criada. Primeira vez que eu criar, eu vou setar isso aqui como true. Eu vou setar com a instância em si. E sounds, que é um dicionário onde a gente vai carregar esses sons. A gente já vai ver aqui daqui a pouquinho. Aí a gente tem um método de Python que é executado todas as vezes em que a gente tenta criar uma instância de uma classe, que é o new. Tá? E aqui ele passa a classe em si, que deve ser instanciado. Então o que a gente vai fazer? Toda vez que a gente tentar chamar o sound, tentar criar um objeto, vai chamar esse new, e a gente vai testar. Se o atributo de classe instance is none, é porque não tem nenhuma instância ainda. Então essa é a primeira vez. Então dessa primeira vez, ele vai criar uma instância. E a forma de criar uma instância é essa sintaxe que eu estou colocando aqui. Ó, tá vendo? Estou criando aqui, chamando super da classe, passando a classe aqui. Ponto new cls. Essa é a sintaxe. Aqui eu acabei de criar uma instância dessa classe e atribuir um ponteiro dela para esse atributo de classe aqui, que é o instance. Então ele não vai mais ser none, ele vai ser um ponteiro para uma classe, para uma instância de uma classe agora. E aí o CLS sounds, nesse momento, né, que eu sei que é a primeira vez que eu estou executando estou criando uma instância dessa classe, eu vou criar aqui então, nesse momento, esse dicionário com os sons. Eu vou carregar os sons. Vamos ver como que a gente vai carregar. A gente vai criar um dicionário onde a chave é o nome do som que eu quero, né, no caso bang, que é o som da explosão. Então eu vou fazer aqui o seguinte, dentro dessa chave eu vou criar um outro dicionário que tem algumas chaves dentro dela, que é o sound key. E esse sound key ele vai apontar para o seguinte aqui, ó, para o nosso arquivo de som que a gente vai carregar. Nesse caso do bang, diretório res, a gente já viu, né, isso aqui, como é que faz. Tá vendo? Eu vou carregar aquele arquivo de som. Tá aqui, ó, vírgula. Então aqui eu carreguei aquele arquivo de som do diretório resources, tá? Agora vamos colocar um outro elemento nesse dicionário, que é o channel. Esse channel é o seguinte, ele pensa da seguinte forma: se eu tenho um canal 0 de som, e se eu coloco um canal 0 apenas, e eu começo a colocar todos os sons para serem renderizados nesse canal, toda vez que aparecer um novo som, ele vai sobrepor o outro som que estava rodando nesse canal. Só pode ter um som, vamos dizer assim, num determinado instante de tempo, é como se fosse uma trilha, ou uma rodovia em que você tem faixas, né? Nessa rodovia. Se você tem uma rodovia que só tem uma faixa, você vai passar um carro por vez. Se você tem duas faixas, eu já consigo colocar dois carros para andar um ao lado do outro. É a mesma coisa com som. Então, se eu coloco sons no canal 0, mais de um, só um por vez que vai tocar. Agora eu posso ter outros canais, que é o que a gente vai fazer aqui, tá? Nesse momento a gente vai criar esse som no canal 0 e a gente já vai ver outros exemplos aqui para explicar melhor por que a gente vai colocar outros sons em outros canais. E aí tem um outro cara que chama overlap. O que é esse overlap? Isso aqui vai fazer com que
entra naquilo que eu estava falando também. Se eu tiver um som tocando num canal e o overlap for true, e eu pedir para tocar alguma coisa naquele canal, ele vai tocar e vai parar o que estava tocando e vai tocar. Se eu colocar esse cara como false, se tem algo tocando naquele canal e eu pedir para tocar, ele não vai tocar, ele vai terminar de tocar aquilo lá e só quando não estiver tocando nada, ou seja, porque cada um desses sons tem um tempo limitado, né? São waves de tempo curto, só quando tiver terminado e o canal estiver disponível é que ele vai tocar o som. Tá? Então é para isso que tem esse overlap. Por exemplo, se você tem o thrust, que é o som da propulsão. Eu não quero que toda vez que eu fique jogando a propulsão, que ele fique sempre começando o trecho inicial da propulsão e sobrepondo, porque vai ficar um som estranho. Eu quero que ele termine de tocar toda a propulsão para depois tocar de novo a propulsão e emendar áudios completos da propulsão, um em sequência do outro. Isso vai ficar mais harmônico para a gente ouvir. Então a gente seta o overlap igual a true. Bom, aqui é um dos sons, a gente tem 6. Então o que eu vou fazer para acelerar aqui o nosso processo, tá? E só para comentar também, Pygame Mixer é que faz esse controle dos sons, tá? E aí ele tem métodos. Ele tem o sound, que carrega som, ele tem o channel, que especifica qual canal eu quero que toque, e o play também, que a gente vai ver mais aqui embaixo, que é para tocar, tá? Um determinado canal, um desses arquivos. Então, vamos lá, eu vou copiar isso aqui agora. Aqui. E vou colar, tá? 1, 2, 3, 4, 5, beleza. Eu vou apagar pra gente não esquecer que a gente tem que preencher, que é muito fácil a gente copiar e colar e depois esquecer de atualizar. Então vamos lá, agora vamos pro beep, que é outro som. A gente vai ver quando que ele vai ser usado depois. Por enquanto vamos só carregar todos eles aqui. A gente troca aqui, beep, beep. O canal eu quero que seja o canal 2, tá? E o overlap eu quero que seja true. Terminamos aqui de fazer essa criação, né, instância de uma nova classe e também fazer a primeira carga. A gente fechou aqui criação do nosso dicionário, e a última coisa que a gente faz nesse if aqui, né, quando a gente faz essa criação, é retornar a instância da classe. Então vamos retornar. E aí a gente vai para um outro método que nós vamos criar, que é o play. E a gente passa como parâmetro sound key, e aí a gente vai pegar o sound através da chave. E a gente vai fazer algo similar aqui para o channel. E overlap. Perfeito. Agora a gente vai fazer um teste interessante. Se overlap, quer dizer, se eu devo parar tudo nesse canal e escrever e renderizar o som, sobrepor o som, eu faço isso aqui.
channel.play. E, só que tem um detalhe. Se não for overlap, se não é para fazer overlap, mas and not channel.getBusy, ou seja, eu toco o som agora caso é para fazer overlap. Se não for overlap e o canal estiver disponível, aí eu toco. Que foi aquela regrinha que a gente explicou aqui anteriormente. Bom, essa é a nossa classe som, que é um singleton, só vai ter uma instância e ela é capaz de carregar os arquivos e ela é capaz de tocar qualquer um dos arquivos que eu passar esse nome aqui, né? Essa chave como parâmetro aqui, ele vai tocar para mim de acordo com as regras que nós definimos. Perfeito. Então agora vamos para a classe ship, onde a gente vai aplicar isso para a classe ship, tá? Bom, uma das coisas que a gente vai fazer aqui é criar um atributo que vai auxiliar a gente aqui na renderização do som, que é o dying, tá? Tem um cenário em que a nave está morrendo porque ela foi atingida pelo asteroide. Então se a gente olhar esse caso aqui, a gente vai ver o seguinte, ó, quando eu tiver dying, eu tenho que setar que ele está dying nesse momento aqui, certo? Que é quando a nave foi atingida por um asteroide. Tá? Se é true, aí é que está o ponto, né? Se esse dying for igual a true lá no método render, eu vou tocar um som. Desculpa, é o bang, que é um barulho de explosão, tá? E vou fazer o self-dying igual a false, ou seja, eu vou renderizar uma vez o som, né? Eu seto ele como true quando ocorre a explosão, eu detecto e toco o som, seto como false para que o próximo frame não toque de novo, né? Ele só toca uma vez. Aqui, ó, vamos pedir para ele incluir o import from sound, import sound. Ele inclui import aqui em cima, tá? Bom, com isso a gente já renderizou, acredite ou não, o som de explosão da nave. Agora tem um outro cenário, quando eu estiver disparando, né? Quando a nave estiver disparando uma bala, eu vou tirar esse self-firing daqui, porque eu quero que ele continue como firing. Ele foi setado como true quando a gente pediu para disparar uma bala, mas eu não quero que ele sete como false lá, porque eu quero que ele siga para o método render e aqui também ele faça mais uma parte disso, que é a renderização do som. Pronto, renderizei o som, setei como falso para que ele não fique o tempo inteiro, né? São 50 frames por segundo. Então eu preciso desse tipo de controle, esse flag, que só faz eu tocar uma vez esse som e parar, até que o usuário pressione um outro botão, por exemplo, para tirar de novo, né? Então a gente fez o 2 já, né? Que é quando ele é atingido por um asteroide e quando ele dispara. O próximo é a propulsão. Propulsão vai ser no momento em que a gente acelera aqui, ó. Quando eu estou acelerando, pronto. Esse é o som da propulsão. Eu acho que é isso aí, viu, pessoal? Acho que não tem mais nada pra gente fazer aqui, não. Vamos testar? Vamos no game.py e vamos pressionar play. Ok. Tá. Deu um problema aqui.
file not found error. Ele não achou esse arquivo aqui. Countdown, beep countdown. Vamos ver aqui. Deixa eu dar uma olhada como que a gente colocou aqui no sound. Ah, faltou colocar o ponto wave aqui, ó. Ele não conseguiu carregar. Deixa eu ver os outros aqui. Todos estão com ponto wave. Ele estava tentando carregar um arquivo que não existe. Ok, vamos voltar aqui. Erro encontrado. Game. Blá blá. Ok. Outro erro. Sound, não tem atributo underscore sound. Vamos dar uma olhada aqui. Ah, aqui tá errado, pessoal. Deixa eu ver se tá errado mesmo. Tá, acho que tá errado sim. Porque a gente vai aqui criar. Deixa eu ver. Não, tá certo. Ele tá tentando pegar esse cara aqui. É sounds. É um dicionário com vários elementos. Só tá errado aqui. Isso é a vida, hein, pessoal? Vamos lá, de novo. Essa é a vida do programador, achar problema e resolver. Opa! Agora sim. Olha lá, tá disparando. Toda vez que eu aperto o botão, ele dispara o som certinho. Propulsão está funcionando. Agora eu vou me matar aqui para ver se quando tem a colisão também faz o som. Olha lá, fez o somzinho da explosão. Perfeito, tá funcionando. Joia, tá faltando pouco para terminar o jogo. Obrigado por terem acompanhado mais esse vídeo e aguardo vocês no próximo vídeo. Até lá, tchau, tchau.